Paulo Coelho Souza. Vem, filho. Lígia. Ele vai sozinho.
Eu quero morrer porque tá tudo errado. E continuar vivendo não acrescentar nada. Deus devia me pedir desculpas por me fazer passar por aqui. Paulo. Vou te fazer uma pergunta. É verdade que você nunca teve namorada? Por que não? Porque eu sou feio. Ah. Por isso que você tentou se matar? Ô, Paulo. Você já teve desejo de beijar um homem? Assim, pode ser um amigo, um conhecido. Pode ficar tranquilo. Os seus pais estão preocupados. Mas a gente vai dar um jeito. A homossexualidade... Acabou? Peraí, calma, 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 calma. Fica aí, fica aí. Senta aí. Calma. Vamos conversar um pouquinho mais, tá? Quero ser escritor. Nunca pensei em ser outra coisa. Mas isso é bom. Escrever é muito bom. É uma das formas da gente organizar as coisas que a gente sente, que a gente pensa, né, Paulo? É verdade. E uma profissão? Você já escolheu uma profissão? Hã? Eu quero ser escritor. Você acha? Você acha que alguém vai querer ler essas coisas que você escreve sobre você? Agora acabou? Eu acho que meus pais estão me esperando. Vamos embora daqui, Cris. Paulo. Eu preciso ir embora daqui agora, Cris. Vamos voltar pra cama, você ainda tá fraco. Não, eu tô ótimo. Tô bem. Tá vendo aquelas pessoas lá fora? A Maria tá só respirando. Eu quero morrer vivendo. Liga pra Mônica e fala que a gente vai na festa. De jeito nenhum. Você acabou de fazer uma cirurgia no coração. Não, não foi uma cirurgia, não. Foi um procedimento. É, mas ir numa festa agora não faz nenhum sentido. A festa é minha. Você quer ir junto? A gente espera o médico chegar. Se ele disser que pode, tudo bem. Não, eu não tenho esse tempo a perder, não. Que dia é hoje? É hoje que eles vêm? Visita só na terceira semana. Mas falta quanto? Toma um remedinho, toma.
Es el discípulo quien elige a su maestro. Bora descer, Cris. Não, mas ainda não é aqui que a gente desce. Agora é. Falei com a Mônica, já tem um carro nos esperando. Bora. Bora que eu quero fumar um cigarro. Vienes a mi fiesta, Jay. ¿Vas a ir tú? Pensaba que ya no perdías el tiempo en esas cosas. El secreto de cualquier conquista, Paulo, es saber lo que hacer con ella. Ya lo sé. Y celebrar con una fiesta una conquista tan antigua es lo mejor que puedes hacer. Si Dios... Dios debe tener mejores cosas que hacer que preocuparse por mí, Jay. Tú también, ¿no? Hazme un favor. Entrégale esto a Cris. Jaqueta de couro? Tá engraçado. Está muy lejos de aquí? Sin atasco son dos horas. Pues yo me llamo Juan. Encantado, es un placer. A mí sabe que me encanta llevar a famosos. Usted es escritor, ¿verdad? Sí. Ya me gustaría a mí ser escritor, ¿eh? Vivir de contar historias. Es que eso sí que es vida. Usted escribió La justicia del universo, ¿no? Ese es suyo. No. Ah, El alquimista ese sí es suyo, ¿verdad? Ese lo leí yo, lo leí además, lo leí en portugués, porque como soy gallego es casi lo mismo. Me gustó, ¿eh? Me gustó mucho. No lo recuerdo muy bien porque tenía 15 años, me lo mandaron en el instituto, pero me encantó. Lo leyeron mis padres, les gustó también. Es un libro muy, muy, muy buen libro. Gracias. ¿Sabe que mi padre es escritor también? Bueno, en realidad no, en realidad es conductor, como yo, pero en una funeraria. Pero él escribe, es poeta, escribe unas cosas preciosas, la verdad, tiene mucho talento. Yo soy actor, me dedico a ser actor y hago esto de manera provisional. Lo que pasa es que simplemente todavía no me ha tocado el momento de triunfar, pero soy actor y estoy ahí en ello y esperando a que llegue la suerte, porque es a lo que se reduce todo, ¿verdad? A la suerte, usted lo sabe. Párate aquí, por favor. Try
ghetto. Entra aí. Fala comigo, Paulinho. Me conta alguma coisa, hein? Sabe que eu acho que você deu até uma engordadinha? 30 graus no Rio de Janeiro. Foi bom lá? Foi ótimo. Tenho um segredo pra te contar. Mas você não pode contar pra ninguém. Muito menos pro seu pai. Eu comprei um biquíni. E já usei duas vezes. Duas vezes? Pedro, por favor, deixa ele descansar. Amanhã ele acorda mais disposto e aí vocês conversam com calma. Qual que você prefere? Essa casa que você quer fazer não vai existir nunca. Ela já existe, Paulo. Não tá vendo? Senta aqui, um minutinho. Paulo, tudo que eu quis da minha vida, eu fiz. Eu quero a casa da Gávea e eu tô fazendo. Do jeito que eu posso, aos poucos, mas eu tô fazendo. Sem cinema, sem viagem, sem a máquina de escrever que eu tanto te pedi, pai. É tudo do seu jeito. É sempre tudo do seu jeito. É do jeito que eu posso, Paulo, do jeito que é possível. Eu pago um preço pelo meu sonho. E você? Você sabe o que você quer? Você sabe o que eu quero. Você sabe. Eu tô falando sério, Paulo. Eu me preocupo com você. Eu tô falando de coisas concretas, meu filho. Eu tô falando de ser alguém, de ter um objetivo na vida, meu filho. Quero ser escritor. Ninguém vive de ser escritor, Paulo. O João Cabral é diplomata. Você sabia disso? O Drummond é funcionário público. O Jorge Amado é jornalista. E você? Você vai ser o quê, meu filho? O quê? Tira essa merda, Cris. Que porra é essa? Como é que é o nome dessa música mesmo? Você sabe como é que é o nome dessa música.
Ela devia se chamar Meu Marido Paulo. Porra, não fode, Cris! Não fode você! Olha aqui! Eu me apaixonei pelo cara que escrevia essas músicas. Pelo cara que sonhava em ser um escritor. Faz 6 anos que eu ouço essa história. Ainda não vi você escrever uma única linha. Você não percebe o que eu tô tentando? Tentando como? Tomando uísque? Reclamando da vida? Pega leve, Cris. Me diz que história que você quer contar fazendo um trabalho que você não gosta. Pra ganhar um dinheiro que você nem precisa. Chega. É essa a tua história? Chega! O que tá acontecendo? Você não me ama mais? Um ex-maluco que agora usa cinto combinando com sapato. Um compositor genial que virou uma porra de gerente de gravadora. Desculpa, Paulo, mas escritor tem que escrever. Se você desistiu, aí... Eu não vou desistir nunca, Cris. Então escreve, porra. Faz alguma coisa da tua vida. É só uma chance, Paulo. Só uma chance que ele precisa. O garoto tá pronto pra estourar. É o caminho dele, Paulo. Tá escrito, desde pequenininho, que o moleque só fala disso. Aí eu digo pra ele assim, você sabe o que é ter sucesso? Não sabe. Sabe o que é isso? Todo mundo vai te aplaudir, vai te adorar. Mas aí também eu digo pra ele assim, Paulo, você também vai apanhar pra cacete. Por isso, você tem que ser humilde, você tem que ralar muito. Deus não faz nada sozinho. Não sai nada. Ei. Da onde você tirou que ia ser fácil? Assim o homem se deita e não se levanta. Até que não haja mais céus, ele não acordará do teu sono. Quando morre um homem, ele volta a viver. Todos os dias do meu combate, eu espero. Pedro, vai lá falar com ele, por favor. Eu não tenho nada para falar com ele, Lígia. Abaixo. Como as águas que se retiram do mar. Quem sabe se a gente comprar essa máquina de escrever que ele tanto quer. Ele... Lígia, você enlouqueceu. Por favor. Pedro, eu tenho um piano e não sou pianista. Ué, ele quer escrever. Deixa ele escrever. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo.
Eu já te disse que eu te amo. Não, hoje você não me disse nada, não. O que, que é isso? Essa aqui. Isso aqui. O que significa isso, Cris? Eu preciso escrever meu livro, é isso que eu preciso. Você precisa de uma história para contar. Você é maluca. E se for? E daí? E daí? Hello. Hola. ¿Por qué me sigues? Me has buscado tú. Es el discípulo quien elige a su maestro. Por el poder y por el amor de Ram, yo te invito a formar parte de la orden. ¿Qué orden? R de rigor, A de amor, M de misericordia. Una pequeña orden dentro de la Iglesia Católica que te ayuda a comprender el lenguaje simbólico del mundo. Lo importante es que permanezcas atento a tu destino y a tu camino. Aprende todo lo que necesitas aprender para merecer la espada de la luz que te será confiada. La espada es el símbolo del amor y del poder de Ram y solo será tuya cuando estés listo. Que delante de la imagen sagrada de Ram toques con tus manos la palabra de la vida. Y recibirás tal fuerza que serás testigo de ella hasta los confines de la tierra. Que Santiago el apóstol te acompañe y te enseñe lo único que debes descubrir. Que no hagas el camino ni demasiado lento ni demasiado rápido, sino siempre según las leyes y las necesidades del camino. Jura que vas a obedecer a tu maestro. Lo juro. Que el apóstol Santiago te bendiga y Dios y la Virgen María te acompañen siempre de noche y de día. Amén. Y ahora marcha, que tengo gente esperando. Gracias. Cuando estés en la carretera, recuerda que viajar es la mejor forma de aprender y que todo viaje es una aventura. Aprende a convivir con el misterio. Estate disponible. Y aunque sientas dolor y cansancio, sonríe al caminar. Y recuerda siempre que es la voluntad de creer que la vida es un milagro lo que permite que los milagros sucedan.
defendeis vossa mão, bom peregrino, que se mostrou devota e reverente. Nas mãos dos santos, toca o paladino. Esse é o beijo mais santo e conveniente. Mais feio e mais esquisito da festa, minha filha. Mãe! Desculpa. Pais estão viajando, hein? Eu quero saber se alguém aí sabe dirigir. Acabou a mesada, acabou a farra. Agora você vai trabalhar. E depois das 11 horas da noite, não entra mais naquela casa. Mas você não pode fazer isso. 11 horas e não tem mais. E com o que você conseguir ganhar, você vai me pagar cada centavo que eu tiver que gastar com esse garoto. E vai ficar sem a máquina de escrever. Eu sou o filho do Pedro Coelho. Tô pronto pra começar. Onde é que fica a minha sala? Ótimo! Mas coitado do motorista, Paulo. O que está acontecendo? Fica tranquila, Mônica. Estamos no caminho. Menos de 2 horas eu tô chegando aí. Então vem logo, que sua festa tá linda. Que susto! Achei que você tinha desistido, sei lá. Se for um sinal, Cris. Não se preocupa, daqui a pouco volto. Não, não.
Não é desse sinal que eu tô falando, não. Você nem pensa nisso, Paulo. Ei, a festa é sua. Tá todo mundo lá te esperando. Cris, vê se tem um mapa aí dentro. Não. Eu acho que a gente já passou por aqui. Só um momento, Paulo. Como não vem mais? Vai pra onde, então? Olha, se eu soubesse, eu diria, Mônica. Mas eu chego. Pode ter certeza que em algum lugar eu vou chegar. Vai. Eu sei que você vai. Oh my God. Is it really you? Of course he is. It's a shame that from up close, no one is whom they seem to be. He's old, just like me, always wanting to come back to the same place. Ya sabes lo que estás buscando esta vez, Pablo. Todavía no. Pero estoy seguro que lo voy a encontrar. Thank you.
só da sala. Não falou nada. Filho, vem jantar com a gente, meu amor. Chama sua irmã também. Tô com fome não, mãe. Você quer que eu guarde um pratinho pra você, pra quando você voltar? Não precisa. Lembra que às 11 horas eu tranco as portas e você não entra mais nessa casa. Já tenho 20 anos. A vida é minha, eu faço o que eu quiser. Não enquanto eu pagar suas contas, Paulo. Você só pensa nisso. É chocante. O quê? Pagar as contas? Ganhar dinheiro? Chocante é você não pensar nisso, moleque. Pra quê? Eu jogar minha vida fora que nem você jogou a sua? Juntando dinheiro pra construir essa casa ridícula? Capitalista. Mercenário. E você é o quê, Paulo? Você, por acaso, é um comunista? E qual é o problema em ser comunista? Ah, meu Deus do céu. O presidente do país é um general, Paulo. Você sabe o que é uma ditadura militar? Sabe? Você sabe o que os generais fazem com os comunistas, Paulo? Se eu aguentei você, eu aguento qualquer coisa. Deus. Deus é testemunha da tua ingratidão, Paulo. Você ainda vai ter o que merece. Ah, vai. Deus te ouça. Sai daqui. Vai. Vai embora. Pedro. Último movimento. Um, dois, três. Parou. Parabéns, pessoal. Acho que ficou bem legal. Só acho que o Pinóquio tem que dar uma valorizada mais nessa sua movimentação, tá? É, Carlos, eu quero falar com você. Achei que você tinha abandonado a gente. Tava trabalhando muito. Emprego novo? Peça nova. Verdade? Deixa eu ver. Ana, a gente já vai começar já. Não, mas é rapidinho aqui. Depois ela vê isso aí, que a gente vai começar a ensaiar agora. Não, né? Marco, o Flavinho nem chegou ainda. Não, o Flavinho nem veio, o Flavinho não vai vir, não. Ué, mas o Magrela aí pode fazer o papel no lugar dele, não pode? Claro que não. Ele vai ficar bem de palhaço. Marco, é ridículo você falar isso, é um amigo meu que tá aqui, que vem me visitar e você vai... Eu posso fazer o palhaço. Eu faço sim, eu quero fazer. Sério? Sério. Como é que é o seu nome mesmo? Marco. Marco. Eu sou ator também, Ana. Não falei pra você, não? Não. Eu vou fazer o palhaço. Batatinha, quando nasce, esparrama pelo chão. Menininha, quando dorme, põe a mão no coração. E agora a pergunta que não quer calar. Quem quer bombom? Eu não ouvi direito! Tá bom, tá bom. Bom, quero fazer um brinde ao melhor
Batatinha, que o teatro brasileiro já teve. Aê, Batatinha! Que arrasou, ajudou a gente. Eu que agradeço. Brinde! Brinde, Batatinha! Não, preciso ir pra casa. Não, né? Sério? Batatinha vai virar abóbora? É mais ou menos isso. Não, fica aqui. Fica um pouquinho aqui, por favor. Por favor. É só um pouquinho. Por favor. Fica. Fica. Vai ficar só mais um pouco, então. Tá, só mais um pouquinho. Coisa, pelo amor de Deus. Porra! Andrew. Esse garoto precisa aprender a respeitar as regras dessa casa, Lígia. Mas e os vizinhos, Pedro? Thank you.
cada vez que pase por tu cabeza un pensamiento que te haga mal, clava la uña de tu dedo índice en la raíz de la uña del pulgar hasta que el dolor sea muy intenso. Concéntrate en ese dolor. Él estará reflejando en el campo físico el mismo sufrimiento que estás teniendo en el campo espiritual. Solo afloja la presión cuando el pensamiento se aleje de tu mente. Então o menino é desajustado? Não. É ou não é? Não. Não é um desajustado. Ele tá fazendo um tratamento. Nada sério, coisa rápida mesmo. O Paulo é uma pessoa boa. O Paulo... Sei. Uma pessoa boa, internada pela segunda vez na Doutoreiras. Isso. O meu filho, ele é uma pessoa boa. E ele sofre de algum grau de esquizofrenia e de paranoia. Pedro. E os médicos acham que ele... Pedro! Provavelmente... Eu já entendi. E sumiu faz 2 dias? 2 dias, doutor. Não, quase 3 dias, na realidade. Hospitais, necrotério... Foi em tudo que é lugar, doutor. A gente não sabe mais o que fazer. É hora de ter calma, Pedro. O Paulo é meu neto e ele pode ficar aqui o quanto quiser. Paulo, tudo que a gente quer é que você fique bem. Tá bom? Então eu vou morar com eles. É. Vai ser bom para todo mundo, né? Thank you.
bruxa e o deus da chuva se encontram. O destino da humanidade é lido e modificado. As grandes coisas são construídas e desfeitas em frações de segundos. E a voz da bruxa não para. Não para nunca. Arrasou, viu? Oi, filho. E aí, mãe? Parabéns, viu? Obrigado. Seu pai veio também, Pedro. E aí? Gostou? Sabia que você ia gostar. Tá chorando aí, Paulo? O que foi? Não tá feliz, não? Até parece que não gosta de aplausos. Eu não gosto da peça. En la llegada de la muerte, dedicándote a las cosas inútiles de la vida. Impróvido eres tú que desperdicias tu gran oportunidad desengañado, con certeza será tu propósito. De manos vacías de esta vida. Pero todos los hombres buenos y santos, al ver los mensajeros de la muerte, no actúan sin pensar, sino que escuchan lo que la noble doctrina dice. Y en ese lazo, amedrentados, ven la fuente fértil del nacimiento y de la muerte. Y se liberan del lazo, extinguiendo así el nacimiento y la muerte. Ellos son seguros y felices. Libres de todo ese espectáculo, fuga. De todos los pecados y miedos y sentos, dominarán todo el sufrimiento.
Como é que você se chama mesmo? Paulo. Você? Luísa. Como que um cara feio como eu pode acreditar no amor de uma mulher tão linda? Quer que eu prove? Você acredita em Deus, Paulo? Em Deus? Ele me assustava muito. Mas agora... Agora? Agora, se ele existe ou não, já não é mais problema meu. Eu decido. Não, Ziza. Não, estraga a parada, não. Tô sentindo que vai dar certo. Você disse que não acreditava em Deus. Não. Se Deus existe, ele tá fazendo outra coisa, Ziza. Agora, na nossa força, eu tenho que acreditar. Na nossa força, sim. Se esse cinzeiro quebrar... Chega, consegui... Paulo. Vamos dormir. Viu, Ziza? Deu certo. Me ajuda. Você viu o que aconteceu? Sim. O cinzeiro caiu. Não. Preste atenção. Coño, Paulo. Estou ridículo. Não. Isso é a força do pensamento, meu amor. Isso é genial. A gente pode tudo. Tá tudo aqui, ó. É genial. Genial. Sim. El lenguaje de las señales está siempre listo para enseñar lo que tus ojos no pueden ver. Dios ha escrito en el mundo el camino que cada hombre debe seguir. Solo tienes que leer lo que Él ha escrito para ti. 15 de marzo de 1974. En Brasilia llegan al Palacio del Congreso los generales Ernesto Geisel y Adalberto Pereira dos Santos, a fin de serem empossados na presidencia y vice-presidencia da República. Os novos dirigentes eleitos pelo Colégio Eleitoral prestam compromisso de manter, defender e cumprir a Constituição, a integridade e a independência do Brasil. Terminada a sessão, que foi presidida pelo senador Paulo Torres, os eleitores... Em troca, eles nos dão perfeita saúde e paz de espírito. E isso é para isso? Não temos necessidades ou desejos. É um verdadeiro Éden. Há o pertencer e o amor. Sem desejo, necessidade? Não fomos feitos para isso, nenhum de nós. O homem estaciona se não tem ambição, nenhum desejo de ser mais do que é. Temos o que precisamos, menos do desafio. Você não compreende, Jim. Mas irá entender, cedo ou tarde. Una-se a nós. Ô, Ziza, você tem uma grana pra me emprestar? Eu quero fazer minha revista. Thank you.
Entra. Augusto Figueiredo? Não, o Augusto Figueiredo, ele não tá. Eu posso ajudar? Não, é só com ele mesmo. Eu vou esperar. Vem cá. Tenho certeza que esse cara me ganha. E daí? Como daí? Eu tenho certeza que ele vai me levar, vó. Que é isso, Paulinho? Você não é tão importante assim. Vó, manda um beijo pra Ziza. Diz que se eu morrer, eu morri amando ela. Fala também que... Vai logo lá, Paulinho. Não, fala que o universo conspira, vó. Vai logo lá. Seguinte, bicho. O Augusto Figueiredo não existe. Sou eu que escrevo todas as matérias da revista. É tu mesmo que escreve todas essas ondas loucas aí sobre disco voador? Sim, todas. Meu nome é Paulo Coelho de Souza. E se você vier me prender, pode me levar. Que prender, abai? Que levar, levar pra onde? Então é com você mesmo que eu quero falar. Eu sou Raul. Raul Seixas, meu velho. Pô, prazer enorme, viu? Eu me interesso, assim, por esses assuntos de ufologia, coisa e tal. Boa, mas vem cá. Quantas pessoas, assim, você acha que leem essa tua revista? Bastante, por quê? Não, é que eu tô com as ideias aí, sabe? Eu sou produtor, né? Sou gerente lá da CBS. A gravadora, tá ligado, né? O lance é o seguinte, eu tô com a ideia, assim, um papo sério sobre parceria, sabe? Música, né? Acho um negócio interessante. Você tá afim? Caretinha de terno e gravata, Paulo. Não tem nada a ver com a gente. Não é caretinha, não, Ziza. Esse cara é... Ele... Sei lá, ele tem... Sei lá o que ele é também, Ziza. Você acha mesmo que ele bota anúncio na revista? Eu vou tentar, né? Mas tem esse lance da música também, vai que dá certo. Até pode, mas... Executivo de gravadora? É, ele é meio esquisito mesmo. Mas sei lá, as coisas que ele fala... Outro dia eu tirei no Xing. E também aquela história da TV que não me sai da cabeça, o lance do Spock. Tá de sacanagem, Paulo? É um sinal, Ziza. Tenho certeza que é um sinal. Olha aí, vê o que você acha. Não sei, eu sei o que sabe fazer aí. Nossa, luz. A liberdade do homem é a justiça do universo. Do universo. Quando o Al Capone. Al Capone. Não, eu sei. Al Capone. Não, eu sei, Paulinho. Pô. A justiça do universo. Pô, Paulinho. Isso aí tá careta pra caralho, irmão. Porra, irmão, eu acho que não é por aí, não. Ah, meu irmão, eu falei que eu não sabia fazer música, porra. Ah, que nada, velho. Eu só sei escrever assim, cara. Porra nenhuma, Paulinho. Ó, pra falar sério com as pessoas, você não precisa falar difícil, não, sacou? Pode ser simples. Não, tem que ser simples, entende? Entendeu? Mas simples como, cara? Simples. Mais direto, sacou? Mais jogado. É... Não, vai. Tá, sacou? Entendi, tipo... Ei, Al Capone, vê se te orienta. Pô, isso. Isso, Paulinho. Isso aí, pô. Sacou tudo. Ei, Al Capone, vê se te orienta. Né? Quer ver, ó? Ei, Al Capone, vê se te orienta. Entendi, entendi. Entendeu? Entendi. Entendeu? Entendi. Vou tentar. Direto. Ó, mas depois eu queria ver com você aquela história da CBS lá de investir na minha revista. Não, esquece isso, maluco. Maluco, lance a música. Isso é a música, Paulinho. É a música que entra na alma das pessoas, entende? É, mas a revista, de alguma maneira, então, também... Paulo, é o seguinte. Tu quer falar pro mundo
né? Tu tá aí querendo dizer um monte de coisa, não tá? Tu quer ser maior do que tu é, não quer? Então, vem comigo, irmão. Vem comigo. Ei, Acapone, vê se te orienta. Assim, dessa maneira, nego, Chicago não te aguenta. Porra, Chicago não aguenta. Pô, Paulinho. É mais simples. Mais simples, gênio. Gênio, Paulinho, você sacou tudo. Chicago não aguenta. Acuéstate en el suelo y relájate. Cruza las manos sobre el pecho, como si estuvieses muerto. Imagina todos los detalles de tu entierro si fuese realizado mañana. La única diferencia es que estás siendo enterrado vivo. A medida que la historia va desarrollándose, la iglesia, la caminata a la sepultura, la bajada del cajón, los gusanos en la tumba. Vas estirando cada vez más los músculos en un desesperado esfuerzo para moverte. Pero no te mueves. Eu fiz uma entrevista com esses caras aqui, ó. Eles são incríveis. Esse é o nosso caminho, Raulzito. A gente tá precisando de umas paradas mais fortes, entendeu? Eles são incríveis, Raul. Crowley, né? Uhum. Quem é Crowley? O livro da lei, manja. Faz o que tu queres. Pode crer, pode crer. Tudo da lei, não é isso? Me ouve, pô. Eu tô ouvindo. Raulzito, eu fiquei 2 horas conversando com esse cara. Um careta aí. Puta, que parece que não vai me ouvir não, né, mano? Eu tô ouvindo, pô. Porra. Dá aí um cigarro. 2 horas conversando com esse cara. E ele aceitou receber a gente. Boa, Paulinho. Negócio barra pesada da porra, velho. Isso aí não é nem nossa onda. Pra quê? Você pirou, foi? Eu sei o que eu tô falando, Raulzito. Não foi você que disse que a gente ia mudar o mundo? Falar com a alma das pessoas? Falei pra gente fazer música. Né? Música. Tocar a alma das pessoas através da música. Que é outra coisa, outra parada completamente diferente. Você disse que a gente ia arrebentar, não disse? Não é isso que a gente quer? A gente quer. E se eu quero e você quer... Eu tô falando pode... sério, porra. Nem fudendo, Paulo. Tô fora disso. Vem comigo, irmão. Vem comigo, irmão. Ser a afirmação da verdadeira vontade é um erro. Juramento de mágica não expressa sentimento. Retrocede as forças da posição. Esse juramento destrói o
Vocês estão preparados? Sim. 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 Pela força da verdade, eu conquistei o universo ainda vivo. Repita. Pela força da verdade, eu conquistei o universo ainda vivo. Pode escrever.
Que merda é essa aqui, hein? Isso é um disco que eu gravei com o Raul Seixas. Tô vendo que é um disco. Mas o que significa criar bandolo, hein? Significa cuidado com o inimigo. Que inimigo? O governo? Que governo, doutor? Não tem nada a ver com o governo, não. O nosso inimigo é outro. Que outro? São os leões da África. Hã? Tá escrito. Tá escrito no, na língua falada, no reino de Paldom. Vem cá, tu tá de sacanagem. Tá achando que a gente aqui tem cara de palhaço? Não, de jeito nenhum, doutor. Tô falando a verdade. O nosso lance é o outro, é outra coisa. Que outro? A gente quer acabar com o tédio no mundo. Hã? Tédio. No mundo. Tédio? É. E é o lance da magia, o senhor não vai entender, não. Ah, não, não vou mesmo. Não vou entender mesmo. Plínio, faz o seguinte. Liga ali a máquina que a gente vai organizar as ideias do nosso amigo aqui. Ah, você vai me torturar, doutor? Não, torturar não. De novo, não, doutor? Eu... Cala a boca, idiota! Cala a boca! Eu sou louco, doutor. Pode me torturar. É? É. Procura aí, Plínio. Na minha ficha, na minha lista negra. Confirma. Maluco, doidão! Já fui internado, doutor. Já foi? É. Tomei choque. Choque? É. O senhor sabe o que é choque, né? Sei. Você gosta de choque? Gosto. Choque é muito bom. Mas não é tortura, não. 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 Choque não é tortura, não. Choque é muito bom. Shhh. O que é tortura pra você, hein? Tortura é tirar sangue. O senhor gosta de sangue, não gosta, doutor? Adoro. Gosta? Puta que pariu! Puta que pariu! Eu não acredito. Maluco, meu primo, leva daqui, leva. Você quer que eu tire um dedo, doutor? Não, vai pra puta que te pariu, maluco, filha da puta! Como assim vai pra Nova York? O promotor os denunciou pelo crime. Ele é meu parceiro, porra! Pede pra ele atender esse telefone! Pede pro Raul atender esse telefone, porra! Manda ele me atender! Onde a 24 de maio encontra Tom José de Barros, você encontra a Besni. Moda trançada, das melhores etiquetas e um precinho à vista difícil de encontrar. Nas ofertas de inauguração, você encontra descontos de até 50% em todas as lojas. Está combinado. Mas venha ao lugar certo, ou você vai pagar caro. Para São Cipriano, Lúcifer deu um golpe de estado em Beelzebú, tomando poder. E as divergências entre os dois atrasaram o mal na Terra por 500 anos, 5 séculos que acabam de terminar. Esse fenômeno mágico, esse interesse súbito, vamos dizer assim, por essa magia, por essa coisa toda que está pintando agora, como o filme Exorcista, essa coisa está sendo considerada causa, quando na realidade é um efeito, tá entendendo? E a música Gita, que eu fiz agora, ela coloca bem isso, ela desperta em cada um o que a pessoa é. O bem e o mal como sendo uma coisa só, e desperta na pessoa Deus como um todo. Eu que já andei pelos quatro cantos do mundo procurando,
justamente num sonho que ele me falou. Às vezes você me pergunta por que é que eu sou tão calado. Não falo de amor quase nada, nem fico sorrindo ao teu lado. Você pensa em mim toda hora, me come, me cospe, me deixa. Talvez você não entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Eu sou a luz das estrelas, eu sou a cor do luar, eu sou as coisas da vida, eu sou o medo de amar. Tem que ser a vida. Um juramento mágico. Vem cá. Paulo. Entra. Nossa.
Eu gosto dessa do lado A. Mas essa também é boa. A gente gosta da mesma. Também tenho lá os meus segredos, né, Paulo? Me desculpa, filho. Por que você tá falando isso agora? Porque você é meu filho. Porque eu tenho muito orgulho de ser seu pai. Orgulho de ver você construir a sua casa da Gávea. Do meu jeito, né? Tinha que ser do seu jeito, né? Pensando bem, essa do lado B é um pouquinho melhor. Uma delícia. E esse bolo aqui é o meu preferido. Valeu, meu velho. Minha irmã, vem cá. Quem é aquela menina lá da ponta? É a Cris, sobrinha do Marcos. Enciende una vela y mira fijamente su llama. Piensa en aquello que más deseas y en los desafíos que deben ser vencidos. Recuerda que para combatir el buen combate necesitamos ayuda. Si no entendemos esto, seremos guerreros arrogantes. Al final nuestra arrogancia nos derrotará, ya que estaremos tan seguros de nosotros mismos que no podremos ver las trampas del campo de batalla. Caigan 1000 a tu lado y 10000 a tu derecha, tú no serás golpeado. Ningún mal y ninguna plaga llegarán a tu tienda, porque Dios te protegerá en todos tus caminos. Thank you.
Boa noite. Eu posso interromper um segundo? Ele é muito bom, eu recomendo. Obrigada. Levanta. O que eu tô fazendo de errado, hein, Cris? Errado por quê? Porque a gente escreve pras pessoas. Senão não faz sentido. Mas foram mais de 1000 livros, Paulo. É muita coisa. Não, sei, mas não é disso que eu tô falando, não. Sou seu amigo. E é como seu amigo que eu tô te dizendo isso. Esse livro não é bom. Eu li querendo gostar. Eu quis tanto gostar. Mas dessa vez não vai dar. Eu não posso mais continuar investindo nisso. Olha, eu quero te ajudar. Você escreve bem, eu tenho uns contatos na imprensa. Eu sou escritor. Pô, Paulo. Você acha mesmo que alguém, algum dia, vai querer ler essas coisas que você escreve? Mantente en silencio y observa el movimiento a tu alrededor. Permanece atento a las señales. Todos los días, Dios nos regala un momento en el que es posible cambiar todo lo que nos produce infelicidad. El instante mágico es el momento en el que un sí o un no puede cambiar toda nuestra existencia. Pois a água vive.
Abrace sua mão sedenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não, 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 não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira. Não pare na pista, é muito cedo pra você se acostumar. Amor, não desista, se você para o carro pode te pegar. Bibi, fofô, bebê, se você para o carro pode te pegar. Não pare na pista, é muito cedo pra você se acostumar. Amor, não desista. Se você para o